Olá, meninas! Olá, meninos também! Estou aqui com esse monte de barulho. E surpresa! Então, vamos nessa! E eu vou estourar com essa lapiseira porque eu tenho medo de estourar com a mão. Esse daqui, gente, não tem nada. Então, eu não vou estourar, né? Esse daqui. Ai, tô com medo. Posso estourar aqui? Então, tem esse do cachorrinho. É assim que vem. Aqui vem assim. E aqui é uma caixinha bem bonitinha. E aqui vem esse bichinho. Vamos ver? Vem dois, que é o bichinho e o menenzinho. Também vem o colecionador. Também tem essas instruções. E esse cartãozinho do Tuzzles. E os picolés. Então, vamos lá. É igual os shoppings da embalagem. Eu abro com a mão. Quase estourei o balão. Ai, que bonitinho o nenenzinho, gente. É o pinguim. Gente, peraí. Deixa eu botar na mãozinha da mamãe. Mas, gente, na embalagem fala outra coisa. E é muito bonitinho. Agora... Que bonitinho. Olha a ovelhinha. Ah, que fofinho. Muito bonitinha. Então vem o pinguim e a ovelhinha. Agora para outro pacote de Dunzels. Outro pacote de Dunzels. Não é tão sujo. Só porque cresce na água. Gente, eu não vou botar ele na água agora, né? Claro, porque tá rolando isso. Agora é isso. Faz em outro vídeo, né, Maite? Esse é o Tuzzles, que dá pra ver. Mãe, olha isso. Agora... Gente, eu já estourei isso, tá? Só pra falar, porque se vocês não devem ter visto. Ah, o colecionador, a instrução. É a mesma coisa, tá, gente? O mesmo puxinho. E como é o cenário? E o todos. E essa da bananinha. Isso deve ser um macaco. Esse é o quê? Bebê. E esse é o bebezinho. Vamos ver. Tentei. É muito bonitinho. O esquilo. Oh, é muito fofinho. Agora. Eu já sei qual é. Tá aqui. Dentro. Deus, eu abri e não tá saindo. Mãe. Ai, ai, é muito fofo.
fofo. É um esquilinho, esquilinho, esquilinho. Mentira que saiu pai e filho. Deu muita sorte, né? Deu muita sorte. Eu sou boa no jogo. Agora, agora eu vou montar as casinhas para eles. Vou botar o cenário aqui de balão. Lá no fundo, né? Que... E aí, bota eles. E a construção. Gente, olha como ficou. Eles se encaixam. Baixa a cabeça. Ai, gente, encaixou. Deixa eu mostrar pra vocês. Tem esse buraquinho e nos pezinhos dele tem dois buraquinhos. Então você escolhe que buraquinho você quer botar. Aí depois que você botar, você bota o esquilinho no lado e ele não precisa de buraquinho. Igual eu tô fazendo. E as caixas são de várias cores, ó. Pra vocês perceberem que não vem só de uma cor. Vou encaixar isso. Pronto. Então foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês tenham gostado, deixe seu like. Se inscreva no canal. E assine o sininho de notificações. Beijo e tchau. Ah, se você quiser ver mais um vídeo, aqui nos ou aqui, né? Aqui. Maitê. Tchau. Tchauzinho, Maitê.